Galera, hoje eu tô aqui em Foz do Iguaçu, no Paraná, que faz divisa, todo mundo sabe, faz divisa aqui com o Paraguai. E tô muito feliz, tive a honra de receber aqui a Maria, essa menina bonita, que faz muito sucesso na minha página, que é minha aluna. E então, pra mim, foi um motivo de muita alegria. E ela vai fazer, tem um vídeo, mas a gente tá bem do lado da BR aqui. E eu precisava ver a parte técnica dela aqui, não é prova, não. Eu só quero ver, tipo, coisas de rotina de estudo. Pode ser, Maria? Tudo bem, Maria? Pode. Então vamos lá, vamos ver. Essa etapa, né, Maria? Você faz parte do passado. Maria é uma menina dedicada, ela tem apenas 10 anos e super dedicada. Então, isso tem tudo a ver com o crescimento dela como aluna. Você que também tem esse sonho, provavelmente faça com ela. Mas como a Maria realiza esse sonho, ela tem apenas 10 anos, já está. A parte básica já foi embora há tempo. Nós estamos entrando numa fase agora bem produtiva com ela, com músicas bem mais avançadas. E aquela parte dela também dominar o instrumento, ela já tem frases próprias. Esse exercício que ela fez se chama Ramon. Isso dá frases próprias para ela, que é muito importante para ela ter o próprio, as próprias frases, o próprio estilo de tocar. Consegue fazer um pedacinho do missioneiro? Tá lá, boa tarde. Dizer que foi muito bom te conhecer, para mim foi um motivo de alegria, tá? Que tu continue estudando assim, que a gente possa se encontrar mais vezes, quem sabe no Paraguai, né? Exato, não, eu vou para lá sim. E se tu fosse dar um recado para uma criança que tem aquele sonho de tocar o acordeão, mas ainda não começou, você indicaria o professor aqui? Pode ser sincero, criança não mente, tu indicaria o professor juvenil? Muito obrigado. Eu acho que sim, você. Só porque tu falou, eu acho, vai ter que tocar um bugio pra mim. Qualquer, o que você quiser, qualquer bugio. Esse detalhe que a gente fez aqui, esse conhecimento, esse encontro, faz porque tem muita criança que tem esse problema, não é só criança não, adulto também tem. Então a gente consegue quebrar esse gelo e tocar para todo mundo com alegria, né? Então, muito obrigado, Maria, tá? Obrigado mesmo. Era isso que eu queria apresentar para vocês. Brasil, tá aí. Forte abraço do Mestre Juvenil e da Maria. Aê!